A emissão de gases com efeito de estufa no interior da União Europeia deverá ser 40% mais baixa em 2030 do que era em 1990. O compromisso obtido na reunião dos ministros do Ambiente vai ser enviado para as Nações Unidas, que promoverá uma conferência internacional sobre as alterações climáticas. A ministra francesa disse que a Europa assume as suas responsabilidades, está consciente de ter sido a fonte de grande parte da emissão de gases com efeito de estufa desde o início da revolução industrial. Tem agora a grande responsabilidade de convencer o resto do mundo a juntar-se a esse esforço. A União Europeia é responsável por 9% dos gases poluentes mundiais, tendo os Estados Unidos uma cota de 12%. A China emite 25% de gases, mas argumenta que está numa fase mais atrasada de desenvolvimento económico. A ministra alemã deixou um desafio. Se outros países apresentarem planos de redução de gases mais ambiciosos do que os nossos, vamos ponderar novas medidas. A Conferência da ONU em Paris, em dezembro, visa obter um acordo internacional sobre metas para travar o aquecimento global e substituir o Protocolo de Kyoto, que expira em 2020.